Beleza, galera, Termos X aqui hoje com mais um vídeo aí pra vocês. Continuando com o detonado do X-Men Origins Wolverine para PC. É isso aí, galera, voltei. Depois de muito tempo sem fazer vídeo pro YouTube do detonado, qualquer tipo de vídeo, né? Fiquei mais ou menos um mês fora do YouTube. E tipo, eu deixei meu computador pra formatar, né? Aí viajei, então meu computador ficou lá. Então não deu nem tempo de eu desejar feliz aí Natal, um ano novo pra vocês. E isso é chato, né? Mas beleza. Espero que vocês tiverem uma boas festas, beleza? Bom. E depois que eu voltei, peguei meu computador. Aí vou começar a continuar a fazer os vídeos agora, beleza? Só isso aí. Mas fiquei um mês fora, né? Praia. Então, tenso. Aí deixei meu computador formatando. E não foi só isso que fizeram no meu computador. Não foi só formatar. Trocou a placa de vídeo. Comprei uma nova placa de vídeo. Bem melhor que a que eu tinha. Eu fui descobrir que a que eu tinha nem fabricava mais. É, nem fabricava mais do que eu tinha, então coloquei outra. Que não me lembro o nome. Acho que era GTX 900 e não sei quanto. Só sei que é boa. E tá rodando Wolverine bem tranquilinho. Gostei bastante. Um monte de jogo meu. Tá rodando bem tranquilinho. Cada nova placa, né? Então é isso, galera. Então vai ter muito mais gameplays aí pra vocês. Toma, tiozão. Muito mais gameplays aí pra vocês. De muitos jogos diferenciados aí. PC. Sem lag. Beleza? Então é isso. Vamos continuar com o nosso detonado aqui. E eu me matei. Sou burro pra caceta. Nossa, mas como é que eu me matei? Ah, não acredito, não. Tá, esse loading do Wolverine é... Nossa, onde é que eu voltei, mano? Do céu. Nossa, não, eu vou acelerar, não quero nem saber quem são vocês. Tá, galera, e tipo, como meu PC foi formatado, eu perdi meu save. Tipo, um monte de jogo, todos meus jogos que eu tinha, eu perdi o save. Eu sou uma anta e não salvei em lugar nenhum. Então, Wolverine, eu tive que começar do zero até chegar onde eu tô. Quase que eu me mato de novo. Então, vai ter vários pontos aí das skills que eu troquei de lugar. Não sei que nível que eu tô, acho que é nível 13. E eu upei um negócio muito massa aqui. Que era aquele golpe que gira. Que faz você ficar apertando o M1 com o botão esquerdo do mouse, né? Por... apertando e vai rodar por mais tempo isso aqui, ó. Apertando o M1 que mata esse cara e roda por muito mais tempo. É muito massa isso. Nossa, carinha é forte, hein, mano. Eu passei de nível, nível 14. Tá, o que eu upei foi o seguinte. Foi isso daqui, que eu upei aqui também. E esses dois aqui, ó. Que é desse golpe que gira aí, desse azulzinho aqui. Eu tenho 5 agora, então eu posso usar em algum, aqui esse aqui custa 8, esse aqui custa 2, que é o da health da minha vida. E rage. Eu não sei o que eu vou usar aqui na minha vida, eu tenho mais 3, então vou usar na vida também e completar isso aqui. Beleza. Sim. Bom, vai vir esse carinha aqui que é o Hunter, né, carinha. Bem facinho esse cara. Nada de difícil. Certo, agora ele tá quase morrendo já. Tá, vamos matar ele aqui com um brutal aí. Um golpe muito poderoso. Porque ele ficou vermelhinho, né? Então a gente pode usar esse golpe nesses caras. Tipo semi-boss. Daí quando ele fica piscando vermelho, a gente já pode usar o golpe mais forte e matar ele com uma porrada só.
Eu morri aqui. Morri de novo. Nossa, velho, que negócio chato. Tá, galera, eu passei aqui. Não sei porque eu não tava conseguindo passar esse negócio. Não tem nada a ver morrer aqui. Ah, beleza, eu passei. Chato pra caramba. Muito chato. Certo, aqui vai ter esse monte. Esse monte não, né? Esses dois troncos gigantes de madeira no meio desse negócio aí. Que a gente tá escalando pra destruir um negócio lá em cima. E aqui é o finalzinho dessa parte da África aqui. Depois a gente já vai voltar pro presente. Que é um cenário bem diferente desse. Tem nada a ver esse cenário com daquele lá. Esse aqui é cheio de árvore, cheio de mata, cheio de cara de machado e tal. Lá vocês vão ver que é bem diferente. Eu acho que vai dar tempo nesse vídeo ainda aqui. Eu chego lá. Hoje é terça, né? Passou o filme do Wolverine ontem, segunda-feira, na TV. Eu assisti aquele filme um monte de vezes. O filme lançou em 2009. Eu fui no cinema ver aquele filme do Wolverine. Muito massa. Passou um monte lá, vocês assistiram. Mas a história não é muito boa, não, a história daquele filme lá. Sei lá. A história do game é melhor do que a história do filme. É verdade. Tá, vamos jogar aqui esse cara lá. Acaba mais rápido isso aqui. A gente tem que fazer o que eu fiz. Sai daqui! Pronto. Vai cair, meu filho. Vai cair. Já foi outro. Tem mais cara vivo aqui, mano. Ah, é aquele, esse aqui que fica fazendo os caras voltar. Tipo o chefe desses carinhas de machadinho aqui. Ele faz um justo muito poderoso aí. Faz um clone da sombra, né? O Kagebushi. E é chato demais. Não para de vir carinho. Então ele tem que matar ele pra parar de vir carinho. Pronto, esse aqui é o último. Objetivo completo e bum! A gente vai cair naquela altura e vai ter a cabeça. E voltar pro presente. Isso mesmo, presente. Pronto, ele pegou o rádio, o negocinho aí, o negocinho pra colocar na orelha, o foninho aí. E agora vocês viram que o cenário aqui é totalmente diferente. É água, é gelo, os carinha, os inimigos. Vai ser tudo de metralhadora e machadinho lá. Mas a maioria é metralhadora. E a gente tá num lugar que tá nevando, nevando. E tals. Vamos esperar o load infinito do Wolverine carregar. The Origin of the Life Weapons X Program. Mega 1945 Screw Originally of the Apple Wolverine in the Hell. Tô lendo um negócio lá embaixo. Beleza. O Wolverine tá tudo ensanguentado, tudo ferrado, a camiseta dele, a roupa, tudo lascada. Aqui vai ter um poderzinho, galera. Então vocês catem, eu já peguei aqui porque, né, eu tentei gravar e deu errado. Então tive que começar a gravar de novo. Eu tinha pegado. Vocês estão vendo que o Wolverine tá tudo ferrado. A gente já vocês vão conseguir uma nova habilidade, que é essa do M2, mas eu já consegui. Porque eu já passei aqui, mas vocês vão conseguir bem aqui nessa parte. Que eu não usei antes pra, né, pra mostrar agora. Que é uma furadeira. Muito louco. Isso aqui tá com medo? Pronto, perdeu o medo. E tipo, vou dar uma dica pra vocês, galera. Não sei se vai ser uma dica isso, então um comentário. Tipo, se alguém quiser saber, não sei. Que tipo.
A camisa do Wolverine, ela rasga, né? Ela rasga, obviamente, ela rasga. Nossa, que bugueira. E essa é uma dica pro PC, galera. Somente pro PC, beleza? E é o seguinte, se você minimizar o jogo, sua camisa tudo rasgada, e você voltar, a camisa vai estar tudo normal, você vai estar sem nenhum ferimento, sem nenhum sangue, tudo normalzinho. Dá um comentário aí, não sei se ajuda, se eu quiser saber, como se essa camisa tudo rasgada, se quiser a camiseta de volta, aí, mas ela vai rasgar de novo, se alguém atirar ou machucar você, já isso não é nada a ver. Mas só se você quiser voltar a camisa naquela hora do jogo, só minimizar o jogo e voltar, a camiseta vai voltar. Beleza? Aqui tem um monte de carinha. Matar ele. E não vou matar aqueles lá de baixo, não. Vou passar aqui, deu checkpoint. Vamos que vamos. Vai ter mais alguns. Cara, eles são chatos pra caramba. Eles estão vendo que eu sou o Wolverine e que eu não morro, mas eles querem continuar. Esses aqui são realmente um trabalhador muito correto, né? Eles querem saber, eles querem matar o Wolverine. Vai pra lá, mané. Morreu. Aqui, ó, vem aqui. Fica quietinho aí. Prontinho. Tem outro aqui? Tem mais alguém, mano? Nossa, esses carinhas chatos, mano. Tem que matar, né, mano? Tem que matar. Aí, pronto. Que fim. Cara chato pra caramba. Bom, vocês vêm andando aqui. Como eu tava gravando, depois eu fui ver que deu errado a gravação, eu peguei um negocinho que tinha aqui também, tá galera? Vai ter um poderzinho aqui pra vocês, vocês peguem aí. Vou subir aqui. Aqui vai dar um videozinho. Beleza? Videozinho muito doido, um cutscene. Deploying Wendigo prototype. Bom, o cara chutou um cara aqui embaixo, ele caiu bem ali. E olha o que esse cara vai transformar. É, ele transformou nesse bicho chato pra caramba aí. Tá, ele não é tão chato, né? Ele é até fácil. Mas beleza. Aí eu não gosto de ficar em cima desses caras não, que tiram pouca vida pra caramba. Nossa, o cara me deu uma pancada aqui de longe e pegou. Nossa, deu um double kill em mim aqui. Ai, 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 ferrou. Seu bosta. Oxe, ué, por que não funcionou meu ataque final? Ah, porque agora ele vai fugir. Nossa senhora. Tá, galera, esse carinha ele foge, não sei porquê, ele é muito fraco. Mas ele vai fugir. Aqui vai ter um log tag, que são aqueles colares. Que você pega, beleza? E aqui vai ter outro. Cuidado com isso aqui, galera. Que são essas bombas aí.
Que é chato pra caramba. E tira muita vida. Ó. Tô pele e osso já. Tem que ficar correndo. Corre, Wolverine. Corre. Ai, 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 ai. Esse negócio tira muita vida, mano. Tira muita vida mesmo. Vou mostrar o Wolverine pra vocês agora, qual é a situação do coitado. Olha aí. Tô destruído. Mas tá se curando já. Tá, ele tá se curando. Se curou. Certo, aqui vai subir. Vai aparecer aquele carinha grande novo, o gigante lá, o Incrível Hulk. Ele vai fugir, vai pular, não sei pra onde. A gente segue por aqui. Beleza. Vai ter mais carinha. O gigante vai estar aqui no meio desse povo. Vai dar um monte de soco aqui, vai destruir um monte de gente. E vai fugir de novo pro meio do mar. E vai deixar a gente se enfiadão. Olha, gente, massa, esse cara é chato pra caramba. Ai, esse cara é chato, hein? Tchau. Andesio, né? Que morreu. Morreu. Toma. Toma você também. Tá, eu tô com meu coração tá batendo forte, então vou matar esse cara de metralhadora. Porque eles são fraquinhos, mas eles tiram vida assim que nem água, você nem vê. Eu tô no modo normal, então é um pouquinho mais difícil. Mas de boa. Vamos aqui virar. Vira, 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 vira. Vamos ir até lá. Aqui vai ter outro pontinho. Eu já peguei, porque eu já vim por essa parte aqui. Já expliquei, né? Que eu tava tentando gravar. Aí eu gravei, depois fui ver que tava... Deu tudo... Zulou tudo. Aqui vai aparecer o gigante de novo. Finalmente, agora é a luta final. Esse carinha chato pra caramba. E não sei pra que ele ficou fugindo. Ele é muito fraco. Uma gracinha do jogo aí. Tá, vou subir em cima dele aqui, já era. Tá, ele vai cair lá embaixo. Um tronco de madeira. Vai atravessar ele e ele vai morrer. Aí ó, atravessou ele. Só que ele não morreu ainda não. Ah, é só apertar o M2 rapidão. Pronto, vamos arrancar a cabecinha dele. E já era. Se você tem curiosidade aonde parar essa cabeça, ela está bem aqui embaixo. Ela aí. Beleza, continua. Subindo. Aqui não sei porque passar nessa madeirinha, ele fica se equilibrando. Ele passou umas três madeirinhas, ele passou reto, sem nada disso. Tá beleza. Aqui vai ter mais um videozinho. E adivinha.
É, isso mesmo. Mais inimigo. Mais chatice. Esses caras são muito chatos, mano. Muito chato. Ou morreu já? Morreu também. Morreu. Nossa, onde que esse cara foi? Eita, bichinho. Aqui não tem muito o que falar, é só matar e matar. Tchan, tchan, tchan. Ai, bom, galera. Eu tava ali jogando, né? Jogo Wolverine. Eu tô aqui numa parte totalmente diferente. Eu vim de lá de cima, pulei aqui porque o meu preps parou de gravar sozinho, mas não mudou muita coisa, eu só tava lá em cima, aí eu subi, tá, vim de lá de cima, pulei e caí aqui embaixo, beleza. O preps parou de gravar, não sei porquê. Aí eu fui ver lá, o número do preps não dava mais vermelho, tava amarelinho, parou de gravar. Tenso. Mas beleza, vamos continuar. Nossa, o cara não morreu. Forte, enfim. Nossa senhora. Tá, aqui vai dar um videozinho. Então galera, o vídeo é ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Comenta a balinha, inscreva-se no meu canal. Adiciona o seu favorito, quem realmente gostou. Então é isso, galera. Falou e fui.